E aí galera do canal, já beleza? Bora pro evento de reputação Playground aí galera, bora pra fase 2, missão 4. Dragão Azul nível 10. Galera, curte, se inscreva aí no canal, compartilhe, beleza? Deixe seu comentário aí. Pra mim tá faltando só 20 chavinhas, beleza? Mas vocês vão olhando direitinho. Aqui muitas das vezes aqui, ó, fica chavinha. Ali no outro, aqui nesse canto aqui também. Vai olhando. Aí 20 não. 40 chavinhas pra mim tá faltando. Puxa, até eu agora fiquei perdido. Nesse canto aqui tudinho fica. Chavinha, vai olhando com cuidado. Pra mim era só 40 chavinhas. É isso aí, mano. Eu pensava que era 20, ó. Era 40, mas beleza. Conseguimos concluir. Missão fácil, não precisa de muita pressa. Só tomar cuidado, beleza? Ó, recompensa desbloqueada. Efeito zumbi no seu inventário em breve. Até o próximo vídeo, com Deus.